Bem-vindos a mais um vídeo de pesca. Este vídeo é sobre um evento de spinning de mar do Fórum Pesqueiro.pt. Foi um evento com 49 pescadores de spinning, muito divertido, com alguns peixes, saíram cerca de 15 peixes para 49 pescadores, é muitíssimo bom. Eu tirei dois robalos, mesmo no nascer do dia, e resolvi ir de uma maneira diferente. Todos os outros 48 foram com canas de spinning. Eu fui com a minha cana de LRF porque o mar ia estar 0,70, ou seja, com pouca ondulação. E LRF não serve apenas para andarmos a pescar nas pocinhas, a pequenos peixes. Em qualquer, ou num pontão, qualquer ponto onde uma cana, onde haja mar ou rio, LRF é válido. Resolvi pescar com a minha caninha 2.10 para conseguir lançar jigs. O carreto Inspire, novo, este carreto é deste ano, da Okuma. Um casting jig branco de 5 gramas chega-me perfeitamente, chegou perfeitamente para tirar dois peixes em 49 pescadores com 15 peixes. E volto a repetir que foi um excelente dia, tirar dois não é mau. Aliás, tirar um já tinha sido bom. Estás a ver? Eu não o perdi por sorte, tinha o drago quase todo aberto, de ter estado a montar a cana, esqueci-me de ver. De repente aqui. E eu, é lá. Mostra para a câmara. Ok, vamos lá ver. Vamos. Oi? É que vou primeiro? Os dois. Resolvi animar em serra, ou seja, com pequenos toques de ponteira, e quando a onda fazia escoa, ou seja, quando a onda levava o mar para lá, não recolhia. O objetivo era tentar dar só os toques de ponteira, a mostra dançar ali, naquela escoa, e foi assim até que tirei um deles, quase junto aos pés. Deu outro! Ó Zeca! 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 Outro! Não vou magoar. Ok, bem, vou devolver. Cato! Vai estar excelente. Bom, tens esta. É, está bom. Mas esta dá-te ali. O sol fica bem. Deixa só devolver o peixe. Vamos nadar. Vamos nadar. Eu é ele. Estes jigs vêm em packs de 3. Vem um branco, um rosa e um sardinha, imitar uma sardinha, cor muito natural. Como gramagens temos 5, 8 e 10 gramas, cada um dos packs com 3 amostras.